Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um Guia dos Usados. Eu sou Marvin e hoje vou-vos mostrar todos os argumentos que tornaram este Peugeot 2008 no oitavo carro mais vendido em Portugal em 2019 e porque é que este mini SUV será uma ótima opção se quiser comprar um carro em 2020. Por isso, fique desse lado para assistir. Música 2008, para muitos, é um algarismo sinónimo de crise financeira. Mas para a Peugeot é sinónimo de uma fórmula de sucesso. Com 5.654 unidades novas vendidas em 2019 no nosso país e com mais de 50 mil vendidas em Portugal desde 2013, este mini SUV da Peugeot é um verdadeiro caso de sucesso dentro deste tão concorrido segmento e nem mesmo o passar do tempo faz com que se sinta o peso da idade. Esta primeira geração do Peugeot 2008, modernizada ligeiramente em 2016 pela adição de novos faróis LED, que simulam as garras de um felino e com novos desenhos nos para-choques, continua a apresentar-se com linhas fluidas, modernas e dinâmicas. Algo que joga na perfeição com as dimensões compactas para a cidade, mas generosas o suficiente para as lides da família. E chegados aqui ao interior deste Peugeot 2008, é imperativo começarmos a falar desta posição de condução, deste volante e dos mostradores. O Peugeot 2008, a par do 308 e do primeiro 208, estreou esta primeira geração do iCockpit. O iCockpit que é a designação dada pela Peugeot ao habitáculo dos seus carros e que se caracteriza sobretudo por este volante de dimensões bastante pequenas e pelo facto dos mostradores não estarem entre o volante, mas sim acima deste, facilitando assim a sua leitura enquanto estamos a conduzir. Podem ser algo estranhos os primeiros minutos sentados a bordo de um destes carros da Peugeot e podemos levar alguns quilómetros até encontrarmos a nossa posição de condução ideal. Mas posso-vos garantir que depois de nos habituarmos verdadeiramente a um destes carros, dificilmente voltaremos a preferir um layout mais tradicional utilizado pelas restantes marcas. Este iCockpit da Peugeot é realmente um layout muito bem conseguido e foi ainda melhorado nas versões mais recentes dos modelos da marca francesa. Quanto à qualidade do interior, este Peugeot 2008 não impressiona, mas está uns furos acima daquilo que oferecem os seus rivais, nomeadamente o Citroën C4 Cactus e o Renault Captur. Neste Peugeot 2008 encontramos materiais suaves em praticamente todas as zonas que circundam o lugar do condutor. Quanto a espaço, no que ocupantes diz respeito, 4 adultos fazem facilmente uma viagem de algumas horas sentados a bordo deste Peugeot 2008. E no que toca a espaço para a bagageira, este mini SUV oferece 410 litros de capacidade, enfatizados por uma ampla abertura. Felizmente, neste Peugeot 2008, os controlos da climatização estão separados do sistema de infoentretenimento. Caso não estejamos familiarizados com esse sistema utilizado pelos carros do grupo PSA, pode ser um verdadeiro teste à nossa paciência e já começa a acusar o peso da idade. Feita a análise ao exterior e ao interior deste Peugeot 2008, só falta mesmo saber é como é que este carro se comporta em estrada. Vamos lá! Quanto ao comportamento dinâmico, este Peugeot 2008 tem uma tragem de suspensão algo leve, o que significa que desempenha na perfeição a tarefa de absorver as irregularidades do alcatrão, mas em contrapartida faz com que este não seja o mini SUV mais divertido de conduzir. Em comparação com os seus rivais diretos, nomeadamente o Citroën C4 Cactus e o Renault Captur, o conforto deste Peugeot 2008 está exatamente entre os dois, sendo que o Renault Captur é aquele que tem a tragem de suspensão mais firme, por isso mais dinâmico, o Citroën C4 Cactus é aquele que é mais talhado para o conforto. Quanto ao isolamento acústico, não podemos dar aqui nota máxima a este Peugeot 2008. A velocidade de autoestrada, o ruído provocado aqui por estes massivos espelhos retrovisores torna-se algo incomodativo dentro do habitáculo e quanto maiores forem as velocidades, mais difícil se torna de ter aqui uma viagem mais calma e relaxada. Mas, enfim, isto não é nada que não possamos esperar dentro deste segmento. E via-me perfeitamente a fazer aqui uma viagem de algumas horas com cruise control a 120-130 km por hora a bordo deste carro. A posição de condução ligeiramente mais elevada deste Peugeot 2008 garante que é ótima a visibilidade para a parte frontal. No entanto, a existência ali de pilares C de dimensões massivas dificulta ligeiramente a visibilidade traseira, obrigando para isso a fazer recurso dos sensores de estacionamento sempre que queremos estacionar este carro. Como é panágio nas marcas francesas, este Peugeot 2008
oferece uma direção leve e pouco desmultiplicada, mas ainda assim oferece um bom feeling, sobretudo em curvas mais apertadas. Quanto a motorizações, encontramos no stand virtual Peugeot 2008 com motorizações para todos os gostos e necessidade. No que toca à gasolina, existem três opções, todas elas utilizando o bloco 4 cilindros 1.2, com potências que variam entre os 85, os 110 e os 130 cavalos de potência. Se percorre muitos quilómetros, então talvez prefira optar por uma das motorizações a gasóleo. E também são várias as que existem, desde o 1.4 de 68 cavalos, que é de resto o motor que desaconselho, porque este Peugeot 2008 tem aqui uma aerodinâmica e um peso que talvez não se adequem na perfeição a essa motorização, mas temos também ainda várias motorizações 1.6, com potências de 75 ou 120 cavalos, que já se adequam ligeiramente melhor aqui às dimensões e ao peso deste carro, nomeadamente a versão de 120 cavalos, que se faz muitos quilómetros em autoestrada, será certamente aquela que se adequará melhor às suas necessidades. Mais recentemente, nomeadamente em 2019, já era possível adquirir este Peugeot 2008 com motorização 1.5 de 100 cavalos, que é de resto a motorização mais recente do grupo PSA e aquela que oferece naturalmente melhores consumos e ótimas prestações. Para além de todas as versões convencionais a gasóleo e a gasolina, existe ainda o 2008 1.6 e-HDI, que casa o motor elétrico com o motor diesel 1.6, combinando assim uma potência de 92 cavalos. No entanto, esta versão, e por ser uma versão elétrica, requer que tenha atenção ao estado das baterias antes de avançar para a compra. Quanto a preços, este Peugeot 2008 está disponível no stand virtual por preços a começarem nos 10 mil euros para versões mais antigas de 2013, estendendo-se até próximo dos 20 mil euros para versões mais recentes, já de 2019. Quanto ao imposto de circulação, este Peugeot 2008 nas versões diesel paga anualmente 147,21€ e nas versões a gasolina 103,12€. E é chegada agora a hora de conhecerem a nossa avaliação final a este Peugeot 2008. Quanto ao design exterior, apesar da idade, este Peugeot 2008 continua a ser um SUV com design muito bem parecido. 8. Quanto ao interior, encontramos alguns plásticos de sensação mais rija, mas no que toca a design, está claramente acima dos seus rivais diretos. 7. Quanto à habitabilidade, este Peugeot 2008 oferece espaço suficiente para 4 ocupantes e ainda oferece uma boa capacidade de bagageira. 8. Quanto a consumos e performance, quase todas as motorizações oferecidas para este carro são capazes de fazer com que este Peugeot 2008 se mexa e se mexa bem, registrando sempre consumos abaixo dos 6 litros nas versões diesel e ligeiramente acima dos 6 nas versões a gasolina. 8. Quanto à fiabilidade, os motores do grupo PSA são sebejamente conhecidos por fazerem milhares e milhares de quilómetros. Por isso, desde que compra as manutenções a tempo e horas, não deverá esperar qualquer problema. 8. No cômputo geral, e apesar da posição de condução poder parecer algo estranha, o design exterior, mas sobretudo o design interior, torna-no claramente superior quando comparado à concorrência. Aliando isto ao espaço abundante oferecido para os ocupantes e a preços muito atrativos, não há dúvida que este Peugeot 2008 merece um sólido 8. Acompanhem e subscrevam o canal do YouTube do Stand Virtual.